reino e seu clã têm muito em comum. Ambos sofremos com Liu Kang e a tirania dele. Após dominar o plano terreno, você estará livre para tornar os Lin Kuei naquilo que você desejar. Yuan, não escute! Precisamos detê-los, não... Silêncio, Kuai Liang. Mas, irmão... Obedeça o Cão-Mestre. Acha que vence a guerra. Os Saga-Almas são letais, mas não o suficiente. Você só pensa isso porque não entende o real propósito deles. Elabore. O Imperador Ying construiu esta fortaleza em um período turbulento do plano terreno. Havia inimigos em todos os lados. Ele montou um exército para proteger o Império. E um segundo para proteger a si próprio no além. Este é o exército do Dragão de Ying. Impressionante. Mas a aula de história tem algum propósito? Estas estátuas foram construídas e encantadas pelos maiores magos da corte do Imperador. Animadas por fragmentos de almas. Uma vez vivas, lutam sem cansar, sem nenhum remorso ou pena. Como um aliado, você vai poder comandar vários batalhões. Poucos no plano terreno poderiam resistir a Lin Kuei. Como se atreve? O pai se reviraria no túmulo se visse isso. Era um velho tolo e caduco. Foi uma bênção ele sofrer aquele acidente. Eu tive razão em deixá-lo morrer. Deixá-lo morrer? Você disse que tentou salvá-lo. Menti. Você não conseguia e ainda não consegue encarar a verdade. Nosso pai condenou os Lin Kuei à mediocridade. Agora, conquistaremos a glória. Ele é muito espirituoso. Vai ficar tagarelando ou fazer algo útil? Esse ser terreno tem que ser neutralizado. Faz! Pode ter corrompido Milan.
Mas eu sou imune a você. Nenhum de vocês está apto a isso. Não deixem o Kuai Liang escapar. Poluentes impactam a eficácia, como cracas no casco de um navio. Só criam um arrasto e o desaceleram. Entendi. Você recusou a oferta de Shang Tsung. Presumo que o seu irmão a aceitou. O feiticeiro convenceu a abandonar o juramento. Ele sabe ser convincente, não é? Rejeitá-lo é um grande equívoco. Fight! O equívoco é seu, exoterrano. O que você fez? Your might.
queimar você. Vai queimar no submundo. Fight! A chama de um Lin Kuei não se apaga facilmente. Espalhe-se! Temos que encontrá-lo! O que houve? Onde está Bi-Han? Ele nos traiu. Estamos todos em perigo. Deixou o pai morrer. Abandonou o plano terreno. Abriu mão da sanidade. Sabia que o Bi-Han estava frustrado. Mas nunca achei que ele poderia perder a razão assim. Não podemos deixar a corrupção se espalhar. Não importa como, eu te ajudarei. Obrigado. Não temos o mesmo sangue. Mas nós somos irmãos. Seus juramentos não têm valor. Seu dever é seguir minhas ordens. Não quando você trai os princípios, Lin Kuei. Não vamos sacrificá-los para servir à sua ambição. Se afaste! Essa luta é minha! Chega disso, irmão! Aceite o futuro! Não vou participar disso! Você perverteu o modo de vida, Lin Kuei! Fight! Thank you.
você não é mais meu grão-mestre. O que está fazendo? Quando expulsarem ele, você não vai virar grão-mestre? Você esqueceu de Cyrax e Sector. A lealdade deles a Bi-Han é absoluta. Eles aceitarão a corrupção ao invés de me seguir. Temos que traçar um novo curso. Um que honre o legado do nosso pai e que sirva ao plano terreno. Ajude-me. Não podemos deixá-lo aqui para ajudar o Shang Tsung. Conseguiu isso, feiticeiro? A sua chegada é muito oportuna, Geras. O que descobriu? Investiguei Shang Tsung no primeiro encontro dele com a benfeitora. E fiz uma importante descoberta. A essência vital dela, os cristais do tempo que a compõem, não pertencem a essa linha do tempo. Não é desta linha? Como alguém de uma linha do tempo anterior poderia entrar nesta? Isso não pode acontecer. Se não pode acontecer, então o que aconteceu? Não há mais linhas do tempo além das que vieram antes. As evidências apontam a existência de uma segunda linha do tempo, que seria concomitante à nossa. Duas linhas do tempo, lado a lado, avançando simultaneamente? Nem em 1 bilhão de vidas eu havia visto isso. Mas isso não implica que a outra linha do tempo não seja real. Não há dúvida de que a benfeitora de Shang Tsung veio de lá. E quem é ela? Por que está aqui? De onde ela vem? São perguntas que precisamos responder. Mas não agora, enquanto somos atacados. Eu falarei com a Sindel. Vou convencê-la a deixar o plano terreno, mostrando como a história está sendo manipulada. Você precisará revelar a ela que no passado você foi guardião do tempo. A situação não me dá outra escolha. Preciso da sua ajuda, Geras, para provar minhas alegações à Imperatriz.